Desde 2018 eu venho pedindo um suporte coreano, mas eu sempre era a pessoa que cedia as outras roles porque era necessidade pro time. Eu acho que no caso agora não precisa mais, a gente tem uma lane meio sólida junto com o Boal e com a Venja que entrou. Acho que o Kuri, ele sabe muito bem abusar dos gaps no bot lane. Ele trouxe muita maturidade pra nossa gameplay. Eu acho que em conjunto isso funcionou muito rápido. A gente gosta muito do mesmo estilo, gosta de jogar agressivo. Então, tipo, foi muito rápido de lidar com ele na bot lane. Sinceramente, eu não ligo muito sobre o que o Titã fala sobre o Kuri. É óbvio que ele vai falar sempre que o suporte que ele tá hoje em dia é melhor. E eu sei que ele sempre teve o desejo de jogar com um cara lá de fora. Não necessariamente eu acho que ele sempre quis um suporte. Eu acho que foi mais o que encaixou, porque depois de tanto tempo junto a gente se desgastou um com o outro. E eu não tenho muito problema com o Titã não. A gente conversa normalmente, a gente fala sobre o jogo, a gente ainda se dá dica, sabe? Quando a gente se vê, a gente sempre conversa. Então não é algo que me afeta, assim. Ele tá com suporte novo, eu tô com AD Carry novo, ele tá feliz desse jeito, eu tô feliz desse jeito. E eu acho que tanto ele quanto eu estamos desempenhando bem. É impressionante o que tá acontecendo com a rota inferior da Red. Titã e Kuri são uma dupla incrível. O Titã encontrou no Kuri o melhor parceiro que ele poderia querer. Ele não perde o quesito da agressividade dele e ele tem alguém que o protege, que não deixa ele ser tão eliminado como ele foi no restante da carreira. O AMA dos dois é altíssimo, o impacto de mapa dos dois é absurdo e digo tranquilamente, o Kuri nesse momento é o melhor jogador que está atuando no CBLOL. Titan, 그렇게 생각해 주는 거는 되게 고맙고 저도 똑같이 생각하고 있고 뭐 더 열심히 서로 뭐 얘기나 소통 같은 부분에서 더 많이 얘기하고 소통하면은 훨씬 더 잘해질 수 있다고 생각해. Tô com a expectativa bem alta pro jogo contra a Red, tanto por eu ter jogado lá 2 anos, quanto por agora estar jogando contra eles, é que eu ainda sou muito amigo deles, eu converso com eles quase sempre, então pra mim vai ser um jogo bem legal de fazer, vai ser um jogo que eu quero muito ganhar, e eu sei que eles também. Eu acho que vai ter lei do Ace sim, porque eu quero muito bater na cabeça do Aegis e do Titã, e eu quero ver eles chorando depois do jogo. Vai ser da hora jogar com o Jojo, pra ser bem sincero, eu gosto muito dele. Apesar dele não ser mais meu suporte, converso com ele, né, quase sempre, assim, no sentido de jogos. Vai ser interessante jogar contra ele e o Brance, porque vai ter um gostinho a mais dos últimos playoffs que eu joguei contra a Loud. O Brance estava muito bem, numa fase muito boa, e agora eu tô numa fase muito boa também, então eu quero ver como é que vai ser esse duelo no bot. E que mané, Dragão Ancião, eles querem acabar agora! 1, 2, 3, 4 eliminações! Acho que esse jogo contra a Red vai ter bastante rivalidade ali por causa dos bastidores que rolou, né? Eles vão estar com sangue nos olhos, a gente também, né? Tem o Jojo também que já foi da Red. Vai ter uma rivalidade ali saudável e os dois times vão estar bem afiados aí pra poder tentar ganhar a partida.